Eu sou o Dr. Nelson Marques, bacharel em fisioterapia, licenciado pleno em educação física, mestrado em ciência da saúde e ambiente, pós-graduação em fitoterapia aplicada à nutrição, pós-graduação em ciência da preparação física e treinamento desportivo, pós-graduação em medicina chinesa e acupuntura, pós-graduação em higiene ocupacional, pós-graduação em saúde do idoso e suas dimensões do envelhecimento, pós-graduação em tecnologias digitais e inovação da educação, perito judicial e extrajudicial e assistência técnica em fisioterapia. Pessoal, para que ele entenda que faz sentido continuar postando vídeos como este, se essas informações fazem sentido para você, venho pedir agora a sua contribuição, deixando aqui o seu like, se inscrevendo no canal, ativando o sininho de notificação e compartilhando os vídeos com outras pessoas. Seus comentários, suas dúvidas são importantes demais para mim. Quanto mais engajamento o vídeo tiver, o YouTube vai entender que ele é um vídeo importante e vai divulgá-lo para mais pessoas em sua visualização. Eu sou Nelson Marques, fisioterapeuta, educador físico, e você é muito bem-vindo aqui no canal, Uma Luz para a Fisioterapia. Vamos estudar, pessoal! Boa tarde a todos, estamos aqui para bater um papo num dia quente aqui no Rio de Janeiro. Hoje eu estou num local um pouco diferente, estou na varanda aqui de casa, que está muito quente. E o famoso vulgo carnaval, né? Eu não sei por que os caras botam feriado, se nada acontece, poderia estar o país trabalhando, já que a gente está necessitando disso. Então, infelizmente, isso acontece, né? Mas aqui a gente está para bater um papo em assuntos de saúde. Já agradecendo a presença dos meus irmãos Fernando, Boca, Cláudio, uma boa tarde a todos. E também quem está presente, por favor, coloque seu nome, boa tarde daí. Estamos aqui iniciando hoje um bate-papo sobre o assunto abacaxi. Tá? Cirlei, boa tarde, de onde você é, tá? De onde você é, qual local que você mora. Todos aqui que falaram comigo até agora, um é de Pernambuco, e o restante do Rio de Janeiro, tá? E nós estamos próximos aqui, como é na Ilha do Governador, nós estamos próximos ao aeroporto, né, Tom Jobim. De vez em quando vocês vão escutar um avião passando aqui, tá? Porque a pista é aqui atrás, né, fica 5 quilômetros mais ou menos, mas eles sobem, fazem o retorno aqui em cima e passam aqui por cima do prédio, tá bom? Mas obrigado pela presença, uma segunda-feira quente aqui no Rio de Janeiro. E um bom papo para esse é um suco de abacaxi, né? Uma tremenda fruta importante para a gente. Uma tremenda fruta cheia de proteínas, cheia de componentes saudáveis que vão nos ajudar a melhorar a nossa saúde. Então vamos lá. O abacaxi é uma das frutas mais nutritivas encontradas, né, por aí. Os benefícios que existem em qualquer forma, como suco, doce, etc., em sua rotina são vários, como a melhora da digestão, a diminuição de risco em doenças como o câncer, por exemplo. Fazer uso do abacaxi descascado, picado, ou mesmo as suas cascas, existem nela pesquisas, né, mostrando que os cubos dentro da geladeira, por isso que ele deve ser consumido logo que você cortar, há uma perda em torno de 10% da vitamina C e 25% dos antioxidantes, tá? Comparado se você comer a fruta já logo que você cortar. Então, é uma fruta que, se você fizer consumo, aqui está só para cada um, aqui está, eu acho que hoje chegava a 38 graus aqui no Rio de Janeiro, está muito quente, tá?
Sirlei, São Paulo, seja bem-vindo aqui, Américo Brasiliense, muito, muito prazer aí a todos quem está vindo para cá. Por favor, pessoal, tragam mais pessoas para o canal, ajude o canal a crescer, vamos trazer as pessoas para cá. É só pegar o link ali em cima, copiar, coloca no seu WhatsApp, coloca no seu, Telegram, nas suas redes sociais, traz o pessoal para cá para bater papo. Então, só lembrando aqui, ó, esse é o rosto do canal, quem já está inscrito, agradeço muito. Mas o nosso papo hoje é sobre o abacaxi. Então, o título, né, da live de hoje, uma das frutas mais completas para a sua alimentação. Tá? Nós já falamos aqui do alho, que não é a fruta, na verdade, mas outros componentes. Né? Vamos falar da uva, vamos falar da romã, o suco da romã é espetacular. Né? Já falamos do abacate, vou fazer uma outra live falando do abacate. Várias frutas já foram mencionadas aqui. E a gente tem que conversar sobre hoje o abacaxi, que é uma outra fruta que, inclusive, no Brasil, o local onde há uma produção dessa fruta é na Paraíba. Tá? 70% da produção de abacaxi brasileiro é da Paraíba. Tá? Família Santiago, Lilian, seja bem-vinda, boa tarde. Então, vamos lá. Dados interessantes sobre o abacaxi, que também, dependendo da espécie, alguns chamam de ananás. Tá? O ananás ele é mais esbranquiçado, diferente do abacaxi, que ele é uma cor amarelo forte, tá? E ele é mais azedo. A gente sabe que a fruta em si, o que vale é o sabor. E o ananás, ele tem outras propriedades, eu não vou comentar sobre ele aqui hoje, tá? Vamos falar do abacaxi. Apesar que se você olhar o nome científico, ele tem a palavra ananás lá, tá? Então, é derivado da palavra espanhola, pina, por isso que o pessoal bebe pina colada, né? A pina colada é um tipo de bebida que se usa o abacaxi, né? Nos Estados Unidos, usamos pineapple. Pineapple é o abacaxi, que significa cone de pinheiro, que foi usado em 1398. 300 anos depois, foi chamado de abacaxi para identificar a fruta de forma individual. Descoberto na ilha de Guadalupe, em 1493, pelos europeus. Né? 1493 é só lembrar a descoberta, né, da América, deslocamentos, né, onde vinham os navios, né, que faziam as deslocamentos para que houvesse, né, ganhos, né, especiarias. Vamos lembrar dessa época, né? Pré-diabético pode comer abacaxi? Vamos conversar. Vamos lá, a gente vai conversar. Foi tratado como uma fruta luxuosa por causa do tipo de prestígio que tinha. A pele do abacaxi, na verdade, a casca, é usada para fazer álcool, alguns tipos de alimento, animal e vinagre. Existe uma bebida que é muito utilizada no norte do nosso país, que se chama aloá. O aloá é muito utilizado no Pará, inclusive, em Amazonas, onde a casca é colocada numa vasilha, às vezes é uma garrafa aberta, né? Uma vasilha, coloca-se a casca, acrescenta-se água e deixa lá por 3 a 5 dias. Esse refresco, porque você acrescentou água, esse refresco, às vezes, é mais gostoso do que o próprio suco do abacaxi, tá? Então, você vê que é uma fruta que a única coisa que às vezes são jogadas fora é a coroa, né? Que é cheia de espinhos ali. Tá? Então, ela tem várias propriedades, várias formas de ser utilizadas e vocês vão ver quantos benefícios essa fruta tem para a gente. Então, estudos suplementares, né? No caso, a bromelaína, que é o componente mais encontrado dentro dessa fruta, mostram que pode. Boa tarde, meu irmão Eduardo. Seja bem-vindo aqui. Mostram que pode ajudar com dores no peito. A gente pode falar aí de asma, bronquite, né? Infecções mamárias. Boa tarde, tomei muito aloá. Minha avó me ensinou hoje. Nosso amigo lá do Papo de Urubu, né? Um dos que fazem cobertura do Flamengo. Eu participo do canal algumas vezes, quando sou convidado. Tomei muito aloá, minha avó me ensinou, hoje tomo menos, porque me ataca o fígado.
É um detalhe que nós vamos conversar aqui, vou falar para vocês. O abacaxi, ele não pode ser tomado com a barriga vazia, tá? Apesar que a gente sabe que nas grandes refeições, eu estou falando aí de café da manhã e almoço, janta eu não considero uma grande refeição, inclusive não deveríamos jantar, deveríamos fazer um lanche à noite. Já falei algumas vezes, se vocês quiserem eu repito sobre isso. Mas o abacaxi, por exemplo, o abacaxi de manhã, logo no café da manhã, ele não é adequado, tá? Porque ele aumenta a acidez do estômago e pode colocar, inclusive, causar úlceras no estômago ou até mesmo no duodeno, tá? Então, é o tipo da fruta que a gente tem que ter um cuidado maior quando você fizer uso dela, tá? Colocar a coroa em um vasilhame com um pouco d'água, quando criar raiz, é só plantar e esperar um ano, é uma bromélia linda. Pô, uma boa, isso eu não sabia, mais uma que eu aprendo. Aqui eu também aprendo no canal, tá? Não sabia que dá uma bromélia. Bacana. Achei interessante isso. Bastante importante. Tá? Se você gosta de verde, como eu gosto, vocês estão vendo aqui atrás, ó, é porque vocês não estão vendo aqui na frente. Aqui parece uma mini floresta, aqui nem a minha casa, no meu apartamento. Tá? Mas aqui atrás, ó, tá cheio de plantas. Uma das produções de abacaxi está na região de Marataízes, Espírito Santo. Sim, é verdade. É verdade. Mas a maior produção do Brasil está na Paraíba. Tá, meu irmão Fernando? Mas obrigado pela sua informação. Aqui, ó. Uma das maiores produções na região de Marataízes, no Espírito Santo. Perfeito. Antônio, boca, acidez grande. Então, quem tem problema de estômago não é recomendado. Não, não é isso. Não é isso. É tomar, comer em jejum. Tá? Comer em jejum. Se você acabou o almoço, vou dar um exemplo do meu avô, né? Outro irmão, 33, inclusive, vocês sabem que eu estou falando aqui para alguns. Outro irmão, meu avô, né, que mora aqui na rua, inclusive, a casa dele ainda existe ali à frente. Essa rua foi minha rua da infância, minha infância toda. Boa tarde, Monique, seja bem-vindo aqui com a gente. Vamos chamar o pessoal para cá, pessoal. Pega o pessoal, os meus alunos, os amigos, traga o pessoal para o canal. O canal está com um número bom de pessoas participando agora. Então, olha só, meu avô tinha por costume fazer duas coisas após o almoço. Português, adorava fazer uma sopa antes do almoço, podia estar frio, calor, ele comia uma sopa antes de legumes. Aquela famosa sopa de entulho, né, que vocês conhecem, né? Um monte de legumes batidos, tá? Anderson, por favor, as perguntas fora do assunto, no final eu respondo, tá bom? É só aguardar um pouquinho, pode fazer pergunta à vontade, eu não tiro a pessoa do canal, não é isso. Mas ao final eu sempre reservo esse horário para perguntas do assunto ou fora do assunto, tá bom? É só você aguardar mais um pouquinho, fica aqui com a gente, participa com a gente aqui, mas aguarda o final e eu vou te responder com toda certeza, tá bom? Bem, então meu avô aqui, né, ele tinha por costume tomar uma sopa, depois comia o alimento dele que ele gostava, tá? E no final, no almoço, ele fazia o seguinte, ele comia duas fatias de abacaxi, meu pai também fazia isso, tá? E tomava um chá chamado de porangaba, que é um outro assunto que nós vamos conversar numa outra live aí, tá? A porangaba, ela tem por princípios, né? Com uma erva, com princípios, que ela ajuda na digestão e melhora a queima de gorduras no abdômen, tá? Ela queima gorduras do abdômen, mas ela tem que ser tomada quente, muito quente. Não consuma abacaxi em jejum. Se acabou o almoço, quer comer o abacaxi, tudo bem. Acabou o almoço, quer tomar um suco de abacaxi, tudo bem, não há problema algum. Não consuma em jejum, esse é o problema. Dizem que o suco de abacaxi é bom para quem retirou pedra no rim. Sim, nós vamos conversar todos os benefícios agora. Quantos benefícios? Vamos ver quantos benefícios essa fruta tem. É verdade. É verdade. Então, além dos coágulos sanguíneos, artrite, diarreia, dores musculares, quem gosta de atividade física é importante, porque ele previne contra dores musculares e também ajuda no exercício a cãibras, a evitar cãibras, né? Como já falamos aqui das frutas cítricas, já falamos, inclusive,
da água de coco um pouco, né, sobre isso, não especificamente, mas falamos. Um detalhe importante, por ser uma fruta ácida, é muito comum no Nordeste, o pessoal sentado na praia, né, passa o carrinho com o abacaxi, o cara tira a parte interna, né, a fruta do abacaxi, mantém a casca, e ali ele tritura, ele bate no liquidificador, né, e coloca, quem gosta de bebida alcoólica, coloca uma cachaça, eu particularmente não gosto de bebida alcoólica, o pessoal coloca uma groselha, um leite condensado e toma com gelo picado, tá? Tá no sol, é fruta ácida, tem que se lavar. É o mesmo caso do limão, é o mesmo caso da laranja, né? Frutas cítricas, se em contato com o sol, ele é potencializado, ele pode causar queimadura, tá? E causa queimadura de segundo grau. Então, quer fazer uso do abacaxi, tá na praia, tá na piscina, tá consumindo abacaxi, se lave sempre. É o mesmo caso do limão, é o mesmo caso do abacaxi acontece, tá? Ela pode potencializar a ação do abacaxi e causar inclusive queimadura de segundo grau, que é a formação de bolhas, tá? Chamadas tecnicamente de flictenas. Feijão com farofa e abacaxi, delicioso, Célica. Delicioso. Aqui no Rio a gente gosta muito de comer a farofa com banana. A farofa com a banana. Mas com abacaxi eu já comi também, é delicioso, muito gostoso. Inclusive no churrasco, para melhorar a digestão, comendo carne, o pessoal gosta de comer muita carne no churrasco, o abacaxi cai bem. Cai muito bem para ajudar na digestão, tá? Então, serve para tratamento para os olhos, né? Problemas, gota, inclusive, né? É um tipo de artrite, artrite gotosa, gota. Redução do risco de câncer e acelera o tempo de recuperação após uma cirurgia, um exercício intenso. Então, meu amigo Anderson, você fez uma cirurgia no calcânio, o consumo do abacaxi pega bem para você, tá? Pega bem para você. Abacaxi assado no forno ou na churrasqueira ajuda a digerir. Exatamente o que eu falei agora. Exatamente o que eu falei agora. Tá? Então, aqui, ó. Abacaxi assado no forno ou na churrasqueira ajuda a digerir a proteína. Perfeito. A carne, né? Quem está fazendo churrasco. Rutinila, pessoal de Portugal presente. Seja bem-vindo aqui. Boa tarde, professor. Desejando uma abençoada semana. Viseu, Portugal. Não esqueci que você mora em Portugal, não. Apesar de você ter escrito aqui, não esqueci. Pessoal de Portugal presente aqui com a gente. Seja bem-vindo aqui conosco. Continuando aqui nos nossos slides. Uma fruta especial. O abacaxi, a fruta mais saudável, chamada mais saudável do mundo. Possui zero gordura e colesterol. Vitamina A, B, C, potássio, por isso, tratamento para problemas de musculares, né? Dores musculares. Prevenção a cãibras. Manganês, excelente para o nosso cérebro. Uma dúzia de outros minerais e nutrientes que nossos corpos precisam regularmente. Tá? E tem época, aqui no Rio de Janeiro, às vezes a época maior do abacaxi é essa agora, ó, novembro, dezembro, janeiro, fevereiro. Tá? Você passa na rua, tem as pessoas vendendo, né, os abacaxis. Meu pai tinha muito por hábito comer abacaxi praticamente diariamente. Minha mãe também come muito abacaxi. Bom, semana passada mesmo estava na casa dela, estava lá comendo abacaxi. É uma fruta deliciosa. Quando mais gelada, então, fica melhor ainda. Rapidamente e consumir. Bom, alguns benefícios dela. Vamos falar vários benefícios aqui. Reforça o sistema imunológico. Poderosa fonte de vitamina C, ou seja, a vitamina C é a defesa do organismo. Vai ser uma outra live que a gente vai conversar somente sobre a vitamina C, contendo metade do valor recomendado diariamente para um adulto. Tá? Eu tenho por hábito, às vezes, né, uma vez ou um dia sim, dia não, usar uma pílula de vitamina C, que é 1 miligrama. Né? Então, se ela faz a fonte de vitamina C pela metade, você deveria consumir diariamente, se possível. É bom, vale a pena. A vitamina C também é um antioxidante solúvel em água primário que combate os danos celulares. Vamos repetir, quando a gente fala de antioxidante, nós estamos falando do processo de envelhecimento.
o envelhecimento das células. Tá? A gente fala de envelhecimento das células, todo mundo pensa em envelhecimento da pele. Não, envelhecimento do corpo, dos ossos, do cabelo que pertence à pele, dos órgãos, né? Em uma forma geral. Então, o combate hoje, inclusive é uma das áreas mais estudadas na área da medicina hoje, são os antioxidantes. Tá? E o abacaxi, de forma natural, traz para a gente esse processo de proteção ao nosso corpo. Tá? Fortalece o cálcio. Aí, Célica, fortalece o cálcio dos ossos. Você que gosta tanto que fale sobre problemas ósseos, aí, ó, uma fruta excelente com fonte de cálcio. Além da vitamina C, os abacaxis também possuem manganês, que é bom para o cérebro, que fortalece os ossos e os tecidos de conexão. Né? Tecidos de conexão, na área da saúde, o que são? Tendões, ligamentos. Tá? Os tendões e ligamentos, que dão sustentação e dão suporte aos ossos, dando equilíbrio, suporte na movimentação do nosso corpo. Tá? Os tendões, que são ligados, na verdade, são as extremidades dos nossos músculos, que se ligam aos ossos e fazem com que nós nos movimentemos. Tá? Então, o abacaxi dá suporte, além dos ossos, aos tendões e os ligamentos. Músculos também, uma forma preventiva de lesões. Um estudo também sugere que o manganês ajuda a prevenir a osteoporose em mulheres pós-menopausa. Eu às vezes, fico pensando algumas pesquisas, mas eu digo sempre que tudo é prevenção. Sempre a prevenção é melhor do que tratar, né? Você agir de forma preventiva é muito melhor do que você tratar um problema, tá? Então, se você tem por hábito, desde a infância, na juventude, a consumir o abacaxi, por exemplo, estou dando um exemplo aqui nosso aqui, conforme os anos vão passando, se você é uma pessoa equilibrada, consome algumas frutas, faz exercício físico, emocionalmente equilibrada, tudo isso contribui para um envelhecimento saudável. Então, não adianta eu querer sair tomando 10 litros de abacaxi depois que o problema acontece, que isso não vai resolver. O abacaxi é bom quando você vai fazendo tipo um banco, uma poupança orgânica. Você vai fazendo o organismo se adaptar a esse tipo de consumo. Então, isso gradativamente vai te dando esse suporte. Isso é assim, nós somos assim. Tá? Os suportes são dados quando o somatório de coisas que você faz durante a sua vida vão te favorecendo na sua saúde. E o consumo de abacaxi é um exemplo. Raquel está falando aqui também, ajuda também na perda de peso, ajudando a eliminação das toxinas. Perfeito. As toxinas orgânicas. Excelente remédio para alergia, uma vez que a vitamina C e a bromelaína ajudam a reduzir o muco na garganta e no nariz. Então, para esse momento que a gente passa, e todo mundo está achando que já acabou, não acabou, tá? A gente não sabe como é que está o andamento de tudo, as pessoas pararam de falar do problema da saúde no mundo e estão conversando sobre guerra hoje, né? Esqueceram, o assunto contaminação parou, agora só se fala de guerra. Tá? Por quê? Não está vendendo mais. Infelizmente, algumas áreas, né, dentro do jornalismo, eles não pensam na informação, eles pensam em venda. Por quê? Não vende. Não vende. É só vocês verem, pensar que jornais impressos hoje quase não tem mais, né? Jornal que fala de coisas boas não vende. Jornal que parece que está sangrando, vende. Infelizmente, o ser humano, se você botar na televisão coisa boa, as pessoas não vão ver quase. E eu não vejo. Se eu começar a ver coisa ruim, eu troco de canal, na hora. Apesar que TV aberta, eu praticamente não vejo mais. Eu gosto muito de documentários. Adoro o History 2 e outros canais que fazem coisas saudáveis, inclusive, para a gente. Aprendizado é a melhor palavra. Aprendizado. E coisas ruins não são aprendizados, são negatividade. Bem, reduz problemas como coagulação sanguínea.
A bromelaína ajuda a reduzir a coagulação excessiva do sangue. Quem tem problema de coágulos, quem tem problema de digestão, quem tem problema com a diabetes, agora sim eu posso falar dela um pouquinho, tá? Ajuda muito o uso e o consumo do abacaxi. Passageiros frequentes, comissárias de bordo, mudanças e outras pessoas em risco de coágulos sanguíneos. Essa é uma colocação bastante interessante. Obrigado, meu irmão Eduardo. Seja bem-vindo aqui com a gente. Olha só, gente. Esses coágulos sanguíneos são muito comuns. Eu já comentei uma vez numa live, mas é bom a gente conversar novamente. A gente está falando de passageiros frequentes, pessoas que viajam. Não precisa ser só avião. Pode ser num ônibus, pode ser sentado num carro, em que você vai viajar horas e horas e horas. No avião é mais difícil, mas você tem ali o corredor para você caminhar um pouco. Mas no carro você pode parar no restaurante, parar em algum local, né, esticar as pernas, botar lá um combustível, tá? E você anda um pouquinho. No avião, você tem que levantar, né? Às vezes incomodar um monte de gente que está do teu lado ali, levantar, caminhar um pouco, ir ao banheiro. Porque esse processo de compressão na região posterior, aqui atrás do joelho, que tecnicamente nós chamamos de oco poplite, oco é um buraco, um espaço, mas aqui está cheio de vasos de grande calibre. E se você tem uma propensão a coágulo, esse coágulo, pela pressão aumentada, porque quando você comprime, abaixo a pressão aumenta, certo? A pressão vai aumentar. Então, essa pressão aumentada pode deslocar esse coágulo. Esse coágulo pode se deslocar para órgãos vitais, coração, pulmões ou no cérebro, causando embolia. Embolia nada mais é do que um coágulo que penetrou num vaso, tamponou, fez uma tampa ali, e ali não vai chegar o oxigênio, não vai chegar os nutrientes, e aquele tecido vai morrer. Isquemia. Vai causar uma isquemia. O tecido ali vai morrer. Então, vai viajar por muito tempo? Avião, ônibus, carro? Sempre o momento de levantar-se e andar um pouco. Se deslocar. Tá? É importante. O ideal é a cada 2 horas. Então, viagens muito longas, você vai ter que levantar a todo momento. Tá? Isso é importantíssimo. Há vários casos relatados dentro da literatura e dentro de sites, inclusive, se você quiser pesquisar, de pessoas que chegam ao local, né, que ele está pretendendo ir, morto. Sério? Morto. Por causa dessa falta de locomoção e esse coágulo que se deslocou. Tá? Reduz o estresse. Os abacaxis contêm várias vitaminas B, né, B6, B12, que impulsionam o seu cérebro a funcionar melhor e aumentam a capacidade de lidar com o estresse. Então, o abacaxi, ele é um relaxante do sistema nervoso central. Tá? Somado a isso, nós vamos falar um pouquinho, somado a isso, você pode utilizar outros meios para te ajudar nesse alívio do estresse. Tá? Respirar um pouco, e esse será uma das coisas que nós vamos conversar à noite. Hoje teremos uma live às 19h30, tá? O assunto é como... Deixa eu pegar aqui minhas anotações, está tudo aqui anotadinho, minha programação. Como anda a qualidade do seu sono? Vou repetir. Como anda a qualidade do seu sono? É o bate-papo de hoje à noite, tá? E uma das coisas que a gente vai conversar é sobre outras utilizações para você melhorar o estresse. Tá? Então, quando você está estressado, uma parada, um fechar dos olhos, uma respiração profunda vai te ajudar. Tem muitas hoje empresas de médio e grande porte que têm locais para você relaxar um pouco. Aqui no Brasil, reduziram, inclusive, não sei se isso agora continua como lei, de reduzir o tempo de intervalo do almoço. Então você é obrigado a comer correndo, a se deslocar correndo, nem sente o gosto da comida e voltar para o trabalho. Tá? Mas as empresas lá fora, e isso já está se tentando aqui dentro do país, inclusive, que o intervalo do almoço não seja de uma hora e meia. Porque dá tempo para você parar e retornar a atividade ou descansar um pouco. Se também não quiser comer, você vai dormir.
Uma hora e meia dá para você tirar um cochilo. Comprovadamente, por dados, esse é um papo que eu posso ter futuramente com vocês, comprovadamente, quando você faz uma pausa com alguma mudança entre o horário manhã e o horário da tarde de trabalho, você tem um ganho de rendimento no período da tarde entre 50% e 60%. Tá? E são dados da ergonomia, tá? Estudos ergonômicos. Se você dá um intervalo maior para descansar, jogar alguma coisa, deitar numa rede, sei lá, qualquer coisa que você possa fazer diferente entre o período do manhã do trabalho e o período da tarde, você desenvolve melhor entre 50% e 60%. Célica, não, primeiro Fernando aqui. Foi ótima essas colocações em relação aos movimentos das pernas quando em viagem longa. Isso estão dados, existem vários dados falando sobre isso. Ênfase em alimentos que descascamos, sim. Seguindo 8 horas para o sertão, levanto mais 6 vezes. Sim, sim, é importante. Odaí, uma vez vi um relato sobre problemas relacionados a frutas cítricas com fator sanguíneo tipo A. Você sabe algo sobre isso? Não tenho dados sobre isso, mas posso pesquisar e te falar, tá, Odaí? Não tenho dados sobre isso. Posso dar uma pesquisada e falar para você, tá? Te falo sim, com certeza. Mas eu li uma coisa muito vagamente, tá? O tipo A, mas eu também tenho que saber se é tipo A positivo ou negativo. Tem diferença, tá? Tem diferença. Tratamento para resfriado. Falta de vitamina C, né? Fica mais fácil entender agora. Devido ao nível de bromelaína, anti-inflamatório e vitamina C, o abacaxi pode ser um ótimo remédio para tratar resfriados e tosses desagradáveis. Enzimas que o abacaxi contém reduzem a inflamação e limpam o muco excessivo no sistema respiratório. Bem, essa é uma das coisas importantes que a gente tem que entender quando uma pessoa tem um quadro, problema respiratório, uma asma, uma bronquite, ou mesmo um resfriado, que ficam tomando remédio expectorante. O remédio sozinho expectorante não vai te ajudar a expelir. Entra o fisioterapeuta nesse momento e te ajuda com exercícios a expectorar. Tá? Existem exercícios específicos para você melhorar a sua expectoração. Então não adianta ficar tomando remédio, fazendo nebulização com um remédio broncodilatador, por exemplo, se você não faz exercício para eliminar essa secreção. Não vai adiantar. Tá? Porque a secreção continua. É uma frase que eu uso muito. Não adianta nebulizar se você não mobilizar, ou seja, não colocar a secreção para fora. Então, também não adianta tomar um monte de suco abacaxi quando você tiver com algum quadro respiratório, se você não fizer aí exercício para expectoração. Bom, eu posso ensinar um pouquinho. Sobre o osso externo, se você bater sobre ele, tá? Quando tiver nesse quadro, se você bater sobre ele, você provoca tosse. E o pessoal pensa que tossir é botar a mão na boca. Não, é abrir bem a boca e deixar sair. Se tiver um lenço, um papel, é a hora de você colocar, porque você vai expectorar, tá? Bom, Célica está falando aqui, salas de descanso. Empresas que fazem parte do GTTW, né, o Great Place for Work, sim, fazem uso. Em algumas cidades no sertão e Agreste, várias lojas fecham no horário do almoço para a sesta. Eu sei porque eu morei na infância, durante 2 anos, em Natal. E era engraçado, né? Porque a gente não tinha por hábito, no Rio de Janeiro não tem esse hábito, né? Nós não fechamos aqui, São Paulo também não fecha. Mas o pessoal vai para casa entre 1:30 e 2 horas para dormir um pouco. E eu vejo hoje necessidade disso. Tá? É necessário acontecer isso. Eu vejo a importância disso. E vocês sabem, por dados que eu falei aqui, que isso promove uma melhoria no quadro e o desenvolvimento, né, a qualidade de trabalho, ok? Nós saímos, às vezes, para almoçar e a gente ia para o restaurante estava fechado. Então, eu tinha que chegar no restaurante antes. Se você chegasse 1 hora no restaurante, estavam só as pessoas que entraram antes, depois eles fechavam, você não entrava mais. Eu vi isso muito no Nordeste. Auxilia na prevenção do câncer. Olha quantas frutas nós já falamos durante as lives que são preventivos ao câncer. Muitas frutas. Uma delas é o abacaxi.
Os abacaxis contêm antioxidantes, né, que são preventivos ao envelhecimento celular, inclusive, que ajudam a capturar e combater radicais livres. Todos nós temos no nosso organismo células cancerosas. O problema é que quando nós, vamos dizer, nos abatemos por algum motivo, o emocional, por exemplo, porque os dados científicos hoje falam que em 90% dos casos de câncer, o fundo emocional está por trás disso tudo. Eu já tive vários pacientes, depois da retirada do tumor, que a gente conversa numa avaliação na acupuntura, por exemplo, e vários pacientes, relatavam lá na anamnese, no bate-papo que a gente tem com o paciente, que tiveram, em algum momento da vida, algo grave na parte emocional. Então, vocês vejam como o emocional, ele agride o nosso organismo, ele baixa a imunidade. É o que eu falo, já falei algumas vezes. Um dos motivos de algumas pessoas serem contaminadas por essa pandemia é o medo, a insônia. Tudo isso baixa a imunidade. Dormir pouco, dormir menos de 7, 9 horas por noite, baixa a imunidade. Facilita as doenças. O câncer é um exemplo. Então, isso retarda o processo de dano celular, prevenindo, assim, alguns tipos de câncer. Então, pessoal, por favor, quem está aqui pela primeira vez, quem está aqui participando conosco, só visualizando, por favor, se inscreva no canal. Aqui embaixo tem uma palavra inscreva-se em vermelho. Clica nela. Não faz com que o seu celular fique mais pesado. Não, isso fica na nuvem. Tá? Do lado tem um sininho. Clica no sininho, aquele que tem duas bordinhas. Tem três tipos de sininho. O sininho com a bordinha te avisa, olha, o Nelson está fazendo uma live, ou o Nelson está postando um vídeo. Tá? Então, também outra coisa importante, deixa o like, o dedinho para cima, isso ajuda no crescimento do canal. Ele fala para o YouTube, para outras pessoas, inclusive, que esse canal é bem visto e outras pessoas podem ver também esses vídeos que nós estamos aqui fazendo. Tá? Pega o link de outros vídeos dentro do canal e compartilha com as suas redes sociais, no WhatsApp, no Telegram, nas redes sociais que você achar mais interessante para você. Chame as pessoas, tem tantos grupos hoje dentro do WhatsApp, você pode fazer esses grupos e colocar lá dentro. Pedir para as pessoas virem para cá, tragam as pessoas para o canal. Meu objetivo esse ano são 50 mil inscritos, tá, gente? Nós estamos passando dos 33.200 inscritos. E eu agradeço a vocês por isso, tá? Então vamos continuar. E às vezes a pessoa vem aqui e esquece de dar o like. O like é que sobe o canal. O like é que faz o canal crescer. A inscrição faz parte para que você entender que existe, mas o like é o principal. Os outros vídeos, quem não deu like, pode entrar lá no canal, botar assim, vídeos. Quando você entra nos vídeos, você pode clicar em todos os likes, em cada vídeo. Em cada vídeo, você clicar em cada like. Pede no vídeo, clica no like, volta, vai no outro vídeo, clica no like, volta, vai no outro vídeo, clica no like. Só que, vou até fazer uma brincadeira, tem mais de 400 vídeos para você fazer isso, se você quiser, tá? Bem, a Cirlei está falando aqui com a gente. Deixa eu ver, antes tem uma... A Raquel falou aqui com a gente. Ouvi falar também que o abacaxi é rico em vitamina A. Assim prevém... Sim, nós vamos falar já já sobre isso. Previne a degeneração macular, ou seja, os olhos, né? A cegueira. E cataratas, que também vai prejudicar a visão. Perfeito, sim, nós vamos falar já já sobre isso. A Cirlei está falando aqui. Emocional afetado está acabando comigo. Cirlei, procure lá no canal, eu tenho alguns vídeos lá falando sobre técnicas holísticas, tá? E tem aqui, inclusive, uma das lives, se não me engano, foi feita semana passada, na cromoterapia. Dá uma olhada nesse vídeo, quando acabar aqui a nossa live, dá uma olhadinha, lá está gravado dentro do canal. Veja o que você pode fazer para você, tá? Veja o que você pode fazer para você. A Cérlica, o emocional é o gatilho inicial, a imunidade vai lá para baixo. Foi o que eu falei, perfeitamente. Muito bem colocado, muito bem colocado.
A Raquel está falando aqui, já deixei meu like, compartilhei com as minhas redes. Obrigado, Raquel. Fernando, do irmãozão. A média do meu sono físico tem aproximadamente 4 a 5 horas de duração. Isso implica na condição da saúde, no modo geral? Sim, com certeza. Apesar que o seu equilíbrio é o exercício, né? Você faz isso diariamente. Mas eu... E não adianta dormir 4 horas, acordar e dormir mais 4 horas. Não, é o sono constante. É o sono chamado de reparador. Tá? O sono reparador é que faz com que a gente tenha mais saúde. Ok? A importância que existe de regrar os nossos horários de sono. Isso é importantíssimo. Ter horário para acordar e ter horário para dormir. Como tem que ter horário para se alimentar, tem que ter horário para se exercitar, tem que ter horário para meditar, tem que ter horário para as orações que cada um faz. Tudo tem que ter horário. Você tem que ser... Como é que tinha uma palavra? Eu esqueci agora. Ah, sim, vou lembrar. A produção está falando aqui para mim. Tinha uma frase que espiritualmente o Chico Xavier recebia do mentor espiritual dele. Ele perguntava, o que você tem que ter na vida? Ele falava, disciplina, disciplina e disciplina. Disciplina, disciplina, disciplina é tudo. Disciplina no corpo, na mente, no emocional, na alimentação, na hora de sono. Isso é ser disciplinado. Não estou dizendo, meu irmão, que você é indisciplinado, não. É se organizar. Eu sei que você é uma pessoa extremamente disciplinada em vários aspectos. Tá? Mas a disciplina em tudo que a gente faz, disciplina, né? É o famoso harmonia, o equilíbrio, né? Que a medicina chinesa tanto fala e tanto preconiza. Ok? Bem, meu irmão Boca, não esqueça de incluir uma live sobre o extrato de tomate. Sim, eu recebi. Está guardado. Você mandou para mim, está guardado. A Cirlei dizendo obrigado. Raquel dando ok. Odair. Depois da internação, estou dormindo cerca de 10 horas. Muito bom. Muito bom. É porque não chegou a hora de você começar a correr. Né? Você ainda está naquela fase da caminhada ainda. Não chegou na fase de correr. Essa semana eu acho que já para aumentar 25 minutos, não é isso? Até chegar aos 40. Agora nós vamos fazer de duas semanas, aumentando 5 minutos agora. Beleza? Estou orientando ele no retorno. Ele corria todo dia, tá? Mas ele tem que retornar devagar. A gente não pode retornar e sair correndo de uma vez. Aqui ela está falando aqui exatamente o que era dito para o Chico Xavier. Disciplina, disciplina, disciplina sempre. Ser disciplinado é importante. Na vida, em tudo que a gente faz. No estudo, eu sei que isso demora a acontecer, mas a gente vai se moldando a tudo isso, tá? Bem, auxilia na digestão. Falamos um pouquinho isso hoje, né? Meu avô fazia isso uso, né? Meu pai também consumia muito abacaxi. A bromelaína, fibras dietéticas, vitamina C, todas presentes no abacaxi, promovem melhor digestão. Por isso que o abacaxi tem que ser consumido depois das grandes alimentações, não consumir à noite as frutas. Estou conseguindo, ao longo do tempo, tornar o sono físico reparador porque mantenho a regularidade e realmente deixo descansar. A minha ferramenta de trabalho, que é o corpo físico. Sim, com certeza. Um copo de suco de abacaxi pode ajudá-la a vencer a náusea matinal para mulheres grávidas. Depois que você comeu alguma coisa. Tá? Depois que comeu alguma coisa, certo? Uma banana, com aveia, um biscoito. Depois que você comeu alguma coisa. Senão vai aumentar mais ainda essas náuseas, tá? Pela acidez que o abacaxi promove. Pessoas que sofrem de enjoo de movimento, né? Quem viaja às vezes, né? Fica enjoado, pode beber alguns copos de suco de abacaxi, navio, inclusive. Suco de abacaxi antes de ir para o aeroporto ou viagem de ônibus ou viagem de navio também, tá? Então, lembre disso. Uma boa também para quem tem problema de enjoo. Previne queda de cabelo. As propriedades da vitamina C são uma média
uma medida poderosa contra radicais livres que prejudicam o crescimento capilar. Porque o cabelo faz parte da pele, gente. As unhas, cabelos fazem parte da pele da gente. Então, se você melhora a sua pele, melhora o cabelo, melhora as unhas. Extratos de abacaxi, quando aplicados no couro cabeludo, são conhecidos por fornecer nutrientes vitais aos folículos, chamados de folículos pilosos, né? Para fazer seu cabelo crescer melhor, mais grosso e mais brilhante. Beleza. O folículo piloso, ele é composto de glândula sudorípara, glândula sebácea e músculo eretor dos pelos. Todos os pelos do nosso corpo possuem glândulas sudoríparas, glândulas sebáceas e músculos eretores dos pelos. Tá? Quando você tem frio, você não sente um enrijecimento? Aquela sensação de enrijecimento? São os músculos que entram em contração e enrijecem os pelos. Quando você tem a sensação de alguma coisa ruim, alguma coisa boa, o enrijecimento dos pelos é a contração. Tá? Então, pelos, unhas, cabelo, pele, é tudo o mesmo composto, pertencem à pele. Previne quadros de asma. O beta-caroteno é encontrado em abacaxis para diminuir o risco da asma. Os abacaxis ajudam a desintoxicação do organismo de substâncias nocivas e reduz os níveis de inflamação. Inflamação brônquica. Tá? A asma causa inflamação nos nossos brônquios e ajuda no processo de melhora do quadro de asma. Tá? A gente sabe que eu já conversei algumas vezes, já falei, mas é bom a gente lembrar, a asma tem fundo emocional por trás. Tá? Eu tinha quadro de asma quando, na minha infância, iam começar as provas. Aí ferrou. A asma vinha. Ou então, eu estava ansioso com alguma coisa. Eram dois momentos que eu tinha asma, eu lembro até hoje. Meu aniversário, dois dias antes, eu sempre nos aniversários estava com asma. Complicado. Ou época de prova. Hoje não, graças a Deus, porque uma das coisas que me ajudou na cura foi a homeopatia e a natação. Os exercícios na natação e a homeopatia, hoje não tenho mais, graças a Deus. E dizem que a asma continua na fase adulta. Se tratar direito, não. Ajuda na saúde mental, né? O abacaxi está cheio de aminoácidos triptofanos. Célica gosta desse assunto, né, Célica? O triptofano, ele ajuda na produção de neurotransmissores cerebrais, como a serotonina e a acetilcolina, que vai ser uma das lives que nós vamos conversar um dia desses aí, tá? Se eu não me engano, amanhã. Vamos conversar amanhã à noite sobre esse importante neurotransmissor, inclusive para contração muscular. E o abacaxi é uma fruta que vai ajudar nessa produção. Nutrientes como a vitamina B é essencial para manter seu corpo neurológico funcionando, sem problemas, por energia suficiente e hormônios no humor positivo. Então, quadros de depressão, quadros de ansiedade, quadros de irritabilidade, o abacaxi é um remédio natural, se consumido em momentos, na hora certa. Trata quadros de frio e tosse. A tosse já falamos um pouquinho. Esta fruta saudável contém bromelaína, que é uma enzima que tem propriedades anti-inflamatórias que podem combater infecções e matar bactérias. Essa defesa contra bactérias é a relação direta da acidez. O ácido completo, no caso a bromelaína, é que combate, no caso, as bactérias orgânicas. Comê-lo regularmente pode evitar tosse e até resfriado por causa do componente vitamina C, né? O resfriado pela vitamina C como defesa orgânica. Saúde dos olhos. A Raquel tinha pedido para falar sobre isso. Que bom, Lila. Está aqui com a gente no Instagram. Tá? Tem gente pra caramba lá no YouTube e no Facebook. Estão falando do abacaxi hoje. Foi bom que você entrou. Eu estava falando aqui, inclusive, da ansiedade. A ansiedade com abacaxi é ajudada. Tá? O consumo do abacaxi é muito bom. Mas não consuma abacaxi com o estômago vazio. Nunca. Coma alguma coisa antes, depois. Ou use a fruta, ou mesmo o suco. Não consuma com a barriga vazia. Com o estômago vazio. Jejum. Né? O consumo regular,
Suzy, boa tarde. Seja bem-vinda aqui com a gente. O consumo regular de abacaxi pode reduzir o risco de degeneração macular. A gente sabe que degeneração macular, ok? Pode levar à cegueira. A quantidade de uso do abacaxi é suco. Quantidade em suco. Um copo por dia, basta. Se você vai fazer um suco, eu aconselho 3-4 fatias. O problema do abacaxi é que quando você coloca ele na geladeira, ele começa a perder as propriedades. Ele começa a reduzir nas propriedades. Esse é o problema do abacaxi. Tá? Então, consumi-lo logo. Ok? Então, 3-4 fatias para fazer um suco para um copo. Não coar, porque as fibras contidas nessa fruta vão te ajudar na formação do bolo alimentar. Vão te ajudar na digestão. Boa tarde, Elisângela. Seja bem-vindo aqui. Seja bem-vinda com a gente aqui. Muito obrigado pela presença. Então, o abacaxi ajuda a prevenir problemas de cegueira, problemas de degeneração macular. São doenças que afetam o olho à medida que você envelhece, né? Inclusive a catarata. Tá? Essa fruta saudável tem uma alta fonte de vitamina C e vários antioxidantes. Já falamos hoje bastante. Os antioxidantes evitam o envelhecimento da célula, né? Inclusive as células visuais, que pode ajudar na sua boa visão. Sintomas de artrite serão reduzidos com o consumo de abacaxi. A artrite envolve dor severa nas articulações, né? Inicialmente ela começa com uma artrite e evolui para uma artrose. Então, primeiro ele é um quadro inflamatório, depois ele torna-se um quadro degenerativo. Ok? Então, quem tem problema de artrite, inflamação articular e artrose, degeneração óssea, deveria consumir mais, mesmo com a doença, abacaxi. Importantíssimo. A Célica botou aqui. Hashtag partiu comprar abacaxi. Boa, gostei. Hashtag partiu comprar abacaxi. Gostei. Muito bom. Vamos fazer essa campanha, Célica. Hashtag partiu comprar abacaxi. Gostei. Então, artrite envolve severas dores nas articulações, que é causada principalmente devido à inflamação. O abacaxi contém bromelaína, que é dito ter uma propriedade anti-inflamatória. Isso aliviará a dor das articulações e evitará... Isso também tem vários fatores que podem estar contribuindo, tá? A artrite e artrose, ela é contribuída pelo excesso de peso, pela falta de atividade física e pelo baixo consumo de líquidos. Ok? Por quê? Os líquidos vão nutrir os nossos discos, principalmente na coluna. E também as cartilagens que ficam, às vezes, em alguns ossos. Se eu consumo menos líquido, eu vou fazer com que haja uma compressão maior. O excesso de peso também vai comprimir. Boa tarde, Lila. Seja bem-vindo aqui com a gente. Vai comprimir. E o desgaste vai aumentar. Tá? Então, o abacaxi vai prevenir. Mas eu tenho que também me policiar em relação a isso. Ao excesso de peso, ao consumo de líquidos. Tudo isso é importante. Tem melhora na fibromialgia? Ó. Lila, tem mais uma pessoa aí para você conversar. Ó. A Suzy. Você deveria, Suzy, se inscrever no canal Mulheres de Fibra, que você está vendo aí no chat. A Lila é uma das pessoas, eu indico esse canal, inclusive, eu a conheci através do canal, desse canal, que ela fala muito da fibromialgia e te ajuda nesse problema aí de lambedor de abacaxi é tudo. Essa eu não conhecia, não, lambedor de abacaxi. Conversa depois com ela, entra no canal, você vai bater um papinho com ela, ela vai te dar outras orientações, conversa com ela. É bom para fibromialgia? Sim. Sim. Estamos falando aqui de ansiedade, depressão, tem relação direta com a fibromialgia. Direto. Por que algumas pessoas... Deixa eu ver aqui. Por que algumas pessoas comem frutas ácidas e têm aftas? Bem, eu posso te falar... em relação à acidez, que você já tem naturalmente, e eu posso dizer para você que a afta é uma resposta do estômago ao aumento da acidez.
Tá? As frutas ácidas são respondidas pelo excesso. Você já está com o estômago que tem um pH 2, que é extremamente ácido. E você come mais acidez, por isso que não deve se consumir o abacaxi com nosso estômago vazio, em jejum. Esse é o motivo. Agora você entendeu. É, a produção está falando aqui que a utilização do abacaxi assar, quando você assa, por exemplo, a fruta, tá, você diminui essa acidez. Mas também você perde um pouco das propriedades, né? Comer a fruta in natura, in natural, é muito melhor do que você comer ela assada, por exemplo. Tá? É, tem uma frase muito característica daí sobre... na medicina chinesa, que diz assim: nós somos aquilo que comemos. Nós somos aquilo que comemos e a língua é a que sofre. É afta. Tá? A língua da gente, na medicina chinesa, ela demonstra, através de regiões, aonde você está com deficiência ou com excesso. Por exemplo, na lateral das línguas, na nossa língua, tá, não existem línguas iguais. Não existem línguas iguais. Na lateral da língua, se tiver marca de dente, você está com consumo errado de alimentos. Tá? Então, são detalhes que a gente observa quando a gente avalia na medicina chinesa, a língua. São dois locais que a gente avalia: o pulso e a língua. A avaliação na medicina chinesa é muito mais simples do que a medicina ocidental. Muito mais simples. Então, voltando aqui, eu acabei passando. Tratamento para acne. Né? Acne são aquelas complicações que dão na face, né? Excesso de gordura e oleosidade na pele. O suco de abacaxi tem cargas de vitamina C e antioxidantes, que podem tratar a acne, danos solares e tonificação irregular da pele. Quem tem acne não deveria pegar sol, tá? Isso é importantíssimo. Se você quiser parecer justo, então, tudo que você precisar fazer é consumir um copo de suco de abacaxi, que vai ajudá-lo a bater todas as cicatrizes causadas pela acne. Então, ele também ajuda no processo de qualificação e regeneração da pele e da face. Previne as espinhas. Se ele trata a acne, diminui a quantidade de gordura, né? Com acidez, ele faz como se tivesse destruindo essa quantidade de gordura. Por isso que a gente usa muito o abacaxi depois das grandes alimentações, principalmente depois do almoço. Aí está o motivo. Tudo que você precisa fazer é aplicar um pouco de suco de abacaxi sobre o rosto, deixá-lo secar. Não é para fazer isso no sol, pelo amor de Deus. Faz em casa, na sombra, por 5 minutos, né? Senão você vai causar uma queimadura de segundo grau. Uma vez feito isso, você pode enxaguar com um copo de água e isto vai tirar as toxinas. Faz antes do banho, por exemplo. Faz antes do banho. Depois, dá uns 5 minutos, toma seu banho. Pronto. Isso vai tirar as toxinas do seu rosto, fazendo com que sua pele fique limpa. Olha quanta coisa o abacaxi tem de propriedade, gente, e de benefícios para a gente. Trata manchas escuras sobre a pele. Queimaduras, por exemplo, que você teve, ele trata depois que houve o processo de formação dessas manchas escuras. Para usar, se você usar e for para o sol, aí tu vai causar a mancha escura, né? Porque fruta cítrica, fruta ácida, é potencializada no sol. Então, o abacaxi pode reduzir as manchas escuras no rosto, por exemplo. Você precisa esfregar algumas fatias de abacaxi sobre as manchas, precisando mantê-lo no seu rosto por 5 minutos ou parte do corpo, e esperar até que seque. Uma vez feito isso, você lavará o local com água. Antes do banho é uma boa. Tá? Também não vai ser uma vez só que você vai resolver. Tá? Isso aí, lógico, que é uma constante. É um tratamento. Todo tratamento precisa de tempo. Não é estalo. Não tem mágica. Você pode comer abacaxi de estômago vazio. Não, aqui está a resposta. Lá no início a gente começou a falar isso. Não, porque isso pode fazer se sentir muito desconfortável. Se você não tem o hábito de consumir abacaxis para um café da manhã, não deve usar, tá? Apesar que ele fala que você não tem o hábito, não deve consumir de forma alguma. Você vai aumentar a acidez. Ainda mais amanhã, de manhã,
que o nosso organismo está precisando de alimentos aos poucos, não em excesso, com acidez. Complete seu café da manhã e depois consuma um pouco do suco de abacaxi. Consumir o estômago vazio vai aumentar a acidez, vai causar afta, pode causar úlcera estomacal, úlcera no duodeno, que é complicado e vai causar ali hemorragia, né? Então, será que ele ajuda nas estrias? É possível, podemos estudar sobre isso, pode dar uma pesquisada. Pode até ser, pode até ser. Se ele ajuda na reconstituição da pele, pode ser, pode ser. Seria uma boa pesquisa para quem gosta da área de fisioterapia dermatofuncional, né? Um tratamento de estético. Seria uma boa. É uma ideia. Vou até anotar aqui, Leila. Você me deu uma boa ideia para uma live. Abacaxi e estrias. Gostei da ideia. Aqui onde eu estou, na varanda, talvez toda hora passa carro, passa avião, alguém conversando aqui embaixo. Apesar que eu estou no terceiro andar, tá? Mas me deu essa ideia. Eu até botei barulho e células auditivas. Depois a gente vai conversar sobre isso também, vai ser outro papo. Boca, não esqueci não, tá? O tomate, né? Processado. Pode deixar. Eu não esqueci não. Bom, pessoal, por favor, novamente, quem está aqui ou veio para cá pela primeira vez, aqui embaixo tem uma palavra, escreva-se em vermelho, clica nela, não ocupa espaço no seu celular, ela fica na nuvem. Tem gente que pensa que vai ocupar a memória do celular, não ocupa a memória, tá? Inscreva-se do lado, quando você se inscreve, aparecem sininhos. O sininho com as bordinhas é bom porque você recebe notificação, tá? Uma live sendo executada, um vídeo que foi colocado, gravado, você recebe. Olha, um vídeo do Nelson. O Nelson vai fazer uma live, você recebe uma informação 15 minutos, meia hora antes, tá? O like é importante, as pessoas esquecem de deixar o like, porque o like levanta o canal. Fala para o YouTube, ó, esse vídeo, esse canal é muito bem visto pelas pessoas. Informa outras pessoas desses vídeos aqui nossos, tá? Pega lá no início, vou botar aqui o link do canal. Copia esse link, manda para as pessoas nas suas redes sociais, no WhatsApp, nos grupos que você tem, nos grupos no Facebook, nos grupos no Telegram. Passe essas informações para as pessoas. Chame elas para cá para participar com a gente. Todo dia, ao meio-dia e 5, tem live aqui comigo. Alguns dias à noite. Essa semana, como eu estou sem aulas nas universidades que eu dou aula, eu estarei fazendo lives de manhã e à noite. Todo dia, às meio-dia e 5 e às 7h30 da noite, às 19h30, estaremos aqui conversando. O assunto hoje à noite é como anda a qualidade do seu sono. Como está seu sono hoje? Vamos fazer várias colocações aqui, vamos debater sobre isso, de como você melhorar o seu sono, né? Essa ansiedade que você tem, hoje em dia, está atrapalhando o seu sono, aquele sono chamado de reparador, que é o sono entre 7 e 9 horas por noite. Ok? Então, peço a vocês que se inscrevam no canal. Deixa eu tirar aqui e me colocar novamente. Quem não conhece o canal, está aqui o nosso rosto do canal. Ok? Aqui embaixo, quando inscreva-se, está em vermelho, bem no ladinho embaixo. Você vai ver isso. Tá bom, gente? Então, agora eu fico aberto a perguntas do assunto. Quem quiser fazer... ou outro assunto qualquer. Eu vou me despedir do pessoal do Instagram, agradecendo a presença. Hoje à noite, às 7h30, nós estaremos falando sobre a qualidade do sono, tá? Por que eu estou fazendo isso, gente? Nós estamos simultaneamente no Instagram, no YouTube, no Facebook e no Twitch. Todos esses canais estão recebendo aqui a live ao vivo, tá bom? Então, eu vou me despedir, porque eu, dentro do Instagram, o tempo é menor um pouquinho. Então, me despeço e continuo com vocês aqui, tá? Não saia. Um abraço a todos. Luz e paz. Quem quiser vir para o YouTube, porque ali tem slides, tem informações, no qual a gente vai debatendo. Aqui eu só falo, tá? O canal chama-se Uma Luz para a Fisioterapia. Só vim se inscrever no canal. Uma Luz para a Fisioterapia. Muito obrigado, luz e paz, e até mais tarde. Então, continuo com vocês aqui, tá? Eu é que agradeço, meu irmão Fernando. Obrigado. Perguntas, dúvidas, à vontade agora, sobre o assunto ou
sobre qualquer outro assunto. Fiquem à vontade para perguntar. Fiquem à vontade para suas perguntas, suas dúvidas, ideias também, caso vocês tenham algum assunto que vocês queiram que a gente aborde aqui, que a gente debata sobre esses assuntos, coloque, né? Porque a importância que existe da pesquisa científica. Falar sem dados científicos, falar sem uma pesquisa que comprove o problema, é jogar chute no ar. É inválido. Quando a gente fala alguma coisa aqui no canal, tudo é baseado em dados científicos. Tudo é baseado em pesquisas científicas, em dados científicos. Então, todo papo aqui nosso, tá, é por pesquisas. Ok? Então, estou aberto aqui a perguntas, à vontade. O nosso amigo, não sei se continua aqui, ele me perguntou lá no início. Vou até olhar aqui novamente. Deixa eu ver onde está. Ah, sim, senhor Anderson. Fiz uma cirurgia no calcâneo, vai fazer 2 meses que eu fiz a cirurgia, estou sentindo os nervos rígidos, duros, né? 2 meses. Bem, se for uma cirurgia no calcâneo, eu creio que para fazer fratura no calcâneo, queda de altura, não tem outra forma. Ou trauma direto, uma pancada no local. Dependendo da fratura e o deslocamento que essa fratura possa vir a ter, é colocação de placas e parafusos no local, né? Uma cirurgia reparadora com placas e parafusos. Essa rigidez é pela imobilização por um período de tempo. É o mesmo que acontece, às vezes, nos ombros, quando a gente sofre alguma cirurgia ou algum tratamento em que você tem que ficar imobilizado muito tempo. É aconselhável já a fisioterapia, quando o médico libera, para o caso, se é o caso, tá? A movimentação. O cuidado que você tem que ter com carga, por um período aí, pelo menos, de 90 a 120 dias, ou seja, 3, 4 meses. Eu creio que você esteja usando, inclusive, muletas, né, para se deslocar, evitando carga sobre o local, senão você acaba desmontando as placas e os parafusos, e isso tem que reforçar a musculatura, não tem outro jeito. E a mobilização do local para melhorar a amplitude de movimento no tornozelo. Essa rigidez que o senhor está sentindo é considerado normal. É considerado normal. Porque a gente, quando fica muito tempo parado, você vê que quando a gente coloca gesso, por exemplo, num período que a gente fica com essa imobilização, você perde força, você perde mobilidade. Então, isso é devido à cirurgia. Não tem outra coisa. Tá bom? Se não viu o vídeo, está gravado aqui, é só ver as minhas considerações sobre o seu pós-cirúrgico. Tá? Essa rigidez é normal. Ok? Alguém quer fazer alguma pergunta, tirar alguma dúvida, fazer a colocação de uma ideia para que nós conversemos aqui e debatemos sobre o assunto? É só escrever a ideia. Olha, Nelson, gostaria que você falasse sobre esse assunto. Gostaria que você conversasse conosco sobre esse assunto. É simples, eu vou pesquisar e vamos marcar um dia e vamos conversar sobre o assunto. Lembrando que hoje à noite nós conversaremos sobre como anda a qualidade do seu sono. Amanhã, ao meio-dia e 5, conversaremos sobre a importância da atividade física para a sua saúde. À noite, vamos conversar sobre as uvas, né? Falamos sobre as frutas, sobre os legumes, sobre as ervas. Vamos conversar sobre as uvas. Na quarta-feira, o que são alongamentos? E tem gente que pensa que é esticar. Alongamento é para esticar, só se for um alongamento de cabelo. E à noite conversaremos sobre os calçados rasteiros. Os problemas de usar calçados baixos. Já conversamos algumas vezes, vamos continuar conversando sobre o assunto. Ok? Eu creio que ninguém mais quer fazer alguma pergunta, tirar alguma dúvida. Dê um tempinho, porque sempre demora um pouquinho entre o que eu falo e o que vocês escrevem. Então, eu convido novamente vocês às 7h30 para a gente conversar uma outra live aqui. Muito obrigado, Sirlei. À noite, 7h30, se quiser estar presente, tragam outras pessoas aqui com a gente para conversar. Como é que está seu sono? Vamos conversar sobre isso à noite.
Ok, pessoal? 7h30 hoje. Grande abraço. Obrigado, Daí. Obrigado a todos aqui. Até mais tarde, às 7h30 da noite. E, Igor, sempre presente, né? Valeu. Valeu pela sua presença. Sempre presente aqui com a gente. Carlos, muito obrigado. Não, tudo bem. Está gravado, é só você ver depois, tá, Carlos? 7h30 hoje teremos uma live, tá bom? Mas está sempre gravado dentro do canal. Pessoal, muito obrigado. Uma boa tarde. Bom descanso hoje e até mais tarde.